Fala galera, beleza? Aqui é o Dinossauro. Pessoal, tô gravando de noite aí, cara, devido às correrias aí. E vim mostrar pra vocês a aquisição nova aí pro canal, investimento, né, pessoal? Comprei um notebook da Alienware. É, galera, um Dell de primeira linha, né, cara? Da marca Dell aí, 15 polegadas. Vou estar mostrando aí pra vocês. Talvez vocês podem até ter visto aí já no vídeo, já que faz mais de um mês que eu tô com ele já. Ainda não testei jogos nele ainda, disse que ele roda muito bem. Tem uma placa de 1070 de 8 GB, 1070 GT de 8 GB, tem 16 GB de RAM. É, tem um SSD NVMe que tem 128 GB, é bem pouco espaço, pessoal. E tinha um HD externo de 1 TB que eu acabei tirando, sabe? Porque eu só tô usando ele para serviço básico mesmo, fazer as tampinhas aqui. Só que agora, pessoal, o que que eu comprei aqui, ó? Eu comprei uma memória 16 GB. Então ele vai ficar com. Aliás, a memória é essa aqui, ó. Ele vai ficar com 32 GB. E comprei um SSD NVMe 2 4.0, galera, ó. De 1 TB. Então ele vai ficar com 1 TB e 128 GB. Aí não sei se eu vou fazer esquema lá, se eu vou deixar essa memória expansiva mesmo, né? Só para gravar os jogos e tal. E vou deixar a memória instalada de 128. Vou ver ainda o que eu vou fazer, pessoal. Mas eu quero turbinar esse aparelho aqui. Para mim tá testando, cara. Você acredita que eu quero testar o. Tá falando que tá bugado, né? O novo The Last of Us. Quero testar o God of War. Quero tá testando depois o Resident Evil 4 Remake também. Então, pessoal, eu sei que muita gente aí do canal curte computadores, né? Eu tava para pegar um. Caramba, cara, um da Acer, né, cara? Até esqueci o nome ali. Se eu lembrar, vou colocar a legenda aí, galera. Eu tava para pegar um de 16 GB. Até de 8 GB, tava pensando, cara. E tava custando na faixa de 5 a 6 mil reais. Então, galera, comecei a pensar bem, comecei a pesquisar, meu. Aí eu resolvi pegar esse Alienware, cara. Ele é meio já assim, foi lançado em 2018, né? Esse aqui é o R4. Então ele é um i7 de sexta geração, sétima geração. Acabei de ver aqui, ó, de sétima geração. Então, galera, o computador ainda que dá pra queimar muita coisa ainda, né, meu? Tem muita gente ainda usando o i3, tá rodando alguns jogos bons ainda, né? Então, um i7 com uma placa de 8 GB, né? Que é essa 1070, eu acho que eu consegui rodar pelo menos. Assim, no. Não sei, no, acima do médio, pelo menos no alto, né? Não no super gráfico em HD, no máximo aí, né? Mas eu acho que eu vou poder rodar bem, viu, galera? Vou poder fazer transmitir as lives também, que eu quero colocar aqui, fazer lives de Switch. Eu quero voltar a jogar o Zelda, eu quero voltar a jogar vários jogos retrô também. Fazer minhas lives aí que eu fazia. E deixar o setupzinho certinho aqui, pra mim tá gravando vídeos de notícias também, transmitir algumas. Alguns eventos, né, que sempre tem ao vivo aí, State of Play, tem eventos da Sony, tem eventos da Nintendo, então eu quero estar tá fazendo isso aí, pessoal. Então vamos lá, pessoal, vamos fazer o upgrade nele aí, e depois eu vou testar aqui, sei lá, vou ver se eu consigo baixar um demo para mostrar para vocês o desempenho do PC, beleza? E vou mostrar aí com mais detalhes aqui, ó. Vou tentar tirar o cabo daqui, ó. Ele já tá um pouquinho empoeirado, né, galera? Só mostrar rapidinho para vocês aqui, ó. Bom, galera, então esse aqui é o computador Dell Alienware. Olha aí, legal que tem um alienzinho aqui, pessoal. Acho que eu achei bonito pra caramba. Teclado iluminado, tem até o touch aqui, ó. Iluminado, tá vendo? Ó, vamos lá. Deixa eu pôr bem assim aqui pra ninguém ver. Beleza. Ó, caramba, não deu não, pera aí. Beleza, foi. Aí, galera, o bacana, pessoal, que dá para você personalizar, tá vendo que tem umas LEDs na lateral, ó. Dá para você deixar a cor que você quer, ó. Tá vendo que tá vermelho aqui, ó. Tá laranja essa lateral aqui, ó. Ó que bacana. É um computador, galera, que todo mundo fala que é top de linha mesmo. É um dos melhores notebooks que tem no mercado aí. Ele é o único que bate de frente com os iMac, entendeu? Da Apple aí. Então, ó. A única coisa que eu achei, cara, que essa ventoinha dele aqui é bem barulhenta, viu, pessoal? Em vista dos outros notebooks que eu tive, já tive um da Acer, né? Eu tive um i7 da Acer. E minha esposa tem um i5, que é bem mais, assim, menos barulhento, né?
Mas é questão de estar acostumando, né? Acostumar com ele aí, sei lá, se foi aumentado a velocidade do cooler dele aí para poder refrigerar mais. Porque ele só, galera, ele só tá funcionando direto na fonte, viu, cara? A bateria já foi pro saco. Esses computadores muito potentes, cara, eles não aguentam, né? A bateria vai embora rapidinho. Porque na verdade tem que usar a bateria para segurar, né, galera? Principalmente em jogos pesados, né? Então ele tá aqui. Tela Full HD. Olha aí, galera. Tá aqui o meu canal, minha filha já deixou dela ali também. Aqui ele já abre rapidinho. Ainda tô no Wi-Fi, viu, galera? Então, computador muito rápido, cara. Achei ele muito, muito bom. Aí você vai ver um vídeo aqui. Ele já roda, ó. Precisa fazer a gestão dos seus clientes e a Certinho. solução Em presente HD. de CRM da Monday.com para Então, gerenciar beleza, o galera. conteúdo de Então, vamos e-mails dos lá. clientes, projetos de Então, eu já serviços, mostrei o campanhas de marketing. poderosíssimo Alienware para É vocês. fácil de usar e E levar vamos seus fazer o equipamentos upgrade dele, para então, ó, todos os galera, ó. clientes e vai Então, adorar essa aqui é uma memória da capacidades King Bank. de várias fontes. Dizem que é uma memória boa, né? Não Que eu andei pode desistir pesquisando aí. facilmente do sucesso de Eu algo paguei criativo. 250 nessa memória, galera, 16 GB. Não perca nenhum detalhe dos seus E eu paguei clientes. mais Um projeto 330 sólido de comunicação. nesse SSD de 1 TB, cara. Depois de fechar Falam que é negócio, a bem rápido, pessoal. Monday.com Diz que para chega a clientes excelentes, 5.000 projetos Mbps. Então excelentes vamos ver. e meios de Fazer o teste marketing lá. que suportam. Bom, galera, aqui fechei. Ele tá um pouquinho sujo já, ó. E aqui tem um Allen também. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, que bacana. Aqui tem uma entrada USB do lado, na lateral. Aqui fica a entrada do carregador, ó. E aqui tem uma porta. Que deixa eu mostrar pra vocês com mais detalhe aqui, ó. Aqui tem uma porta para cartão. Ah, não, isso aqui é a entrada, galera, para outra placa de vídeo. Se você quiser colocar uma placa de vídeo e aumentar aí. Olha o pó, cara, junta pó demais, hein, meu? Tem uma entrada também USB Thunderbolt, que é aquela ultra rápida. Entrada HDMI também. E tem mais outra entrada ali, galera. Não lembro o que que é. E entrada para cabo de rede também. E aqui tem mais uma entrada USB. E mais outra entrada ali, galera, que é de fone tudo aqui nas lateral. O que eu senti falta, cara, é mais entradas USB normal, viu? Mas tá bom, galera. É, dá pra pôr um adaptador se eu quiser. Então, esse aqui é a minha pequena nave, né, cara? Um investimento aí, galera. Saiu praticamente aí uns R$ 5.000. Mas é investimento, né, pessoal? Então, vamos lá fazer esse upgrade aí. Beleza? E vamos ver se vai valer a pena essa marca aqui, hein, galera. Tomara, hein? Tô torcendo, cara, pra que seja boa, hein? Vamos lá? Bom, galera, coloca o paninho aqui para proteger um pouco. E vamos lá, tem uns parafusos aqui. Ó. Pra vocês, o galera. Eu já abri o notebook, mas esse aqui eu nunca tinha aberto ainda não. E nem olhei vídeo também, viu? Pra gente que tá acostumado já a abrir os aparelhos, a gente já tem uma certa técnica, né? É um bichão. Eu tô até querendo ver ali o dissipador dele, como que tá. Se vier muito sujo, aproveitar pra dar uma limpada, né? Eu peguei esse PC, galera, do amigo meu. Na verdade, eu dei um PS4 e voltei R$ 3.000 pra ele. Ele tava querendo pegar um PS4. Eu acabei pegando de um amigo meu aqui que ele passou pra mim. Tá fácil. Ah, galera, aqui, ó. Já tô vendo a entrada aqui, ó. Aqui ficava a entrada do HD, mas do SSD ele foi e retirou. Deixa eu ver da memória. Onde que tá entrando a memória? Bom, aqui tá a entrada pro SSD, galera, ó. NVMe. Beleza. Então vamos encaixar ele aqui. Tem um parafusinho ali. Talvez tem que tirar aquele parafuso. Vamos ver se vocês conseguem ver com mais clareza. Então tá aí, galera. Ó. E agora tô procurando entrada pra memória, cara. Ah, caramba, dois pente de 8 GB, galera. Caraca, viu, mano? Não vai ter entrada, não. Pra mais um pente, mano.
Poxa, galera, me lasquei, mano. Ô, André, precisa ter me falado, hein, cara. É 2 de 8 GB, achei que era 1 de 16. Eu acho que não vai ter entrada, cara. Então tá aqui, galera, ó. Entrada do cartão, ó. Cartãozinho é esse. Aqui, ó, de 128 GB. Scandisk. Tá. Ó, o cooler dele aqui. Tem dois cooler, ó. Dissipador. Primeira vez, viu, galera, que eu abro aqui pra ver. Minha decepção foi isso, cara. Não vai ter duas entradas pra memória, não. Deixa eu ver se é assim. Cara, vou ter que dar uma estudadinha aqui, viu, galera, pra ver como que eu faço, cara. Mas eu acho que não vai ter duas entradas, não. Mas... vou acabar ficando com 24 GB só, cara. É mole? Bom, vamos lá. Deixa eu cortar aqui. Pra pôr o SSD. Cara, dá um medo, né, galera? Esses produtos, cara. Eles são bem frágeis da impressão. O dissipadorzinho pra colar em cima, né? Então vamos lá. Acho que aqui eu creio que eu vou ter que tirar esse parafuso. Beleza. E quebrar isso aqui, mano. Beleza, galera. Vamos ver onde vai o dissipador. Acho que aqui que é colado o dissipador depois ou não? Acho que é na parte de baixo, né, mano? Tá, é na parte de baixo mesmo. Acho que é aqui, né, galera? Aqui é colado, ó. Em cima das memórias, tá vendo? Tem até a fitinha aqui, ó. 3M. Pra poder colar. Mais ou menos isso. Acho que é mais ou menos aqui, ó. É isso aí, galera. Beleza, galera. Já colei esse dissipadorzinho aqui. Eu nem vi nada, nem um tutorial, viu, galera? Falando pra vocês aí. Que eu tô aqui, ó. Meio na curiosidade mesmo, cara. Beleza, acho que é assim. Agora o parafusinho vai aqui. Tem até uns parafusinhos reserva ali. Acho que não vai precisar, não. Beleza. Agora já tá colocado aqui. Deixa eu dar uma guidinha pra ver, não sai. Beleza. Agora, pessoal, vou dar uma estudada nessa memória, cara. Como que eu vou tirar ela da linha? Beleza? Bora lá. Bom, galera, não teve jeito mesmo, pessoal. Tive que deixar um com 8 GB e outro com 16. Então, ficou no total 24 GB. O que eu vou fazer, pessoal? Essa outra memória, eu vou dar uma olhada no PC da minha esposa lá. Se eu não me engano, dela é 8 GB. Aí eu vou usar essa memória no dela para fortalecer, dar uma upada também no notebook dela. Mais para frente, eu vou comprar outra memória de 16 para ficar dois pentes igual, né? Porque uma é de 3200 MHz e a outra é de 2200, então dá uma frequência bem diferente, né? Vai tá boa, vai rodar legal, vai ser, por exemplo, principalmente a de 16 vai dar suporte para bastante jogos, mas o ideal seria duas memórias de 16, né? Para ficar, né? Principalmente se for da mesma marca, até melhor, né, galera? Então vamos lá, pessoal, vamos lá rodar ele, vou tentar baixar um demo para a gente fazer o teste, hein? Como que ficou a máquina, hein? Beleza? Bora lá. Bom, galera, tá aí o SSD instalado. Tô testando aqui o Resident Evil 4 Remake, a demo aí, ó. Pessoal, confesso que eu tô impressionado, viu, cara? Tá rodando muito bem.
Olha aí. Tá bonito demais, cara. E a resolução da tela é Full HD, galera. E, cara, tá muito bonita, mano. Muito bonita mesmo. Confesso que tem alguns detalhes. Por eu estar jogando direto o jogo, tem alguns detalhes aqui que eu achei que tá até mais bonito até, mano. Ou é impressão minha, viu, galera? Eu não sou muito fã de PC. Nossa. Mas dá pra ver que a resolução da tela do PC parece que é mais nítida. Parece que dá pra você enxergar mais detalhes, entendeu? Então tá aí. Beleza. Tá. Vamos lá. Aqui. Cara, tô apanhando aqui, mano. Tô apanhando o mouse aqui, ó. Pra ver. O mouse que vira. Tô apanhando, galera. Não sou PCista. Eu sou gamer mesmo. Meu negócio é. Opa! Mas só tô aqui, ó. Ó, você tem que tá virando por aqui, cara. O certo é acertar ali, né? Lá. Mas tá aí, galera. Foi um teste aí, cara. Gostei do desempenho do computador, viu, cara? PC já tá rodando jogos em monstro aí. O outro meu PC engasgava pra caramba, cara. Esse aqui tá rodando 60 FPS aí. Ó. Tá monstro, hein, galera. Um PC aí que, puxa, vai ajudar bastante o canal aí. As lives, jogatinas. E é isso aí, galera. Então esse aí é o PC monstro Alienware aí. Tô muito feliz com essa aquisição. E deu um upgrade nele aí. Não deu pra deixar 32 GB, ficou 24 GB de memória. E ficou com 1 TB e 128 GB. Então é isso aí, galera. Minha nova aquisição aí. Investimento aí pro canal, investimento também pra loja Dinossauro Gamer. Então espero que venha colher bastante frutos esse PC aí. E venha me ajudar bastante, né, galera? Então é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido aí. Quem curtiu, deixa aquele like, compartilha aí. Não se esqueça de se inscrever no canal, beleza? Falou, até a próxima. Abraços e tchau.